justiça já, porque a pior coisa do mundo é quando você é injustiçado. E hoje eu fui muito pelos cartão amarelo. Ok, eu daí eu vou falar que diz, farinha pouca, meu pirão primeiro. Por isso o Náutico garantiu logo os seus três pontinhos, né, Derlei? É verdade, acho que esse é o nosso objetivo. Saber que ia ser um jogo complicado, um jogo difícil. Mas acho que valeu a pena essa vitória. Com muita vontade, com muita superação, tornar melhor do que você dormir na liderança. E torcer amanhã, quem sabe, aí, pra gente poder assumir de vez essa liderança. Que tanta gente batalha, tanta gente luta e não consegue chegar na liderança. Então, nada melhor do que você vencer hoje, o Central, um concorrente direto. E agora é procurar descansar e dormir na liderança. E quem sabe assumir de vez essa ponta, dependendo do jogo de amanhã. Obrigado.